Fala pessoal, Sharktus na área, chegando para mais um vídeo aqui no canal. E hoje falaremos da evolução do último Pokémon que temos que usar, do Mr. Mime. Vamos para o Mr. Rhyme, evolução do Mr. Mime dessa geração, Charlie Chaplin dos Pokémons. Ou não, né? Sei lá que bicho ele... quem ele representa, mas enfim. O Mr. Rhyme aí, mano. O Mr. Rhyme. É esse bicho com a mesma tipagem, a mesma habilidade. Muda um pouco os stats, mas praticamente os mesmos golpes. Então assim, ele é um Mr. Mime um pouco mais forte, só que ele aguenta menos porrada e é mais lento, mano. Infelizmente, infelizmente mesmo, tá? Eles deixaram o Mr. Mime por algum motivo mais lento. Então assim, dá pra usar. Do mesmo jeito que você pode usar o Mr. Mime com os sets que ele tem, você pode usar o Mr. Rhyme com algumas adições, e tipo, são 4 adições, e nem são tão boas assim, tá? São os golpes que ele aprende aqui, o Fake Tears, o Slack Off, o After You e o Block. São os únicos golpes, assim, que o Mr. Rhyme tem, que o Mr. Mime não tem. Então, tipo, são esses 4 golpes, o Slack Off é bom, o Fake Tears é bom, de resto, tanto faz. E tipo... de resto é igual, tá ligado? O que muda é que você tem mais HP, você vai ter um pouco mais, eu acho que, de ataque e defesa, um pouquinho mais de defesa. Seu Special Attack aumenta consideravelmente, aumenta acho que 20 pontos, mano, é muita coisa, fazendo ele bater bem mais forte do que o Mr. Mime. Aumenta um pouco a Special Defense, mas abaixa a Speed, velho. Se a Speed pelo menos permanecesse o mesmo, teria algum motivo pra carregar o Mr. Mime, porque ele seria um Mr. Mime ofensivo. Mas... ele é o Mr. Mime ofensivo, mas lento. Então, tipo, tanto faz, tá ligado? Então, assim, eu particularmente acho que o Mr. Mime é melhor do que o Mr. Rhyme, mas nem por isso não quer dizer que você não pode usar o Mr. Rhyme, tá ligado? Tem alguns sets aqui. Tem o mesmo set de Heavy Duty Boots aí, a Rapid Spin Explod, 2 ataques que o Mr. Mime tem. O Mr. Rhyme também pode carregar, tá? E ele vai bater mais forte, ele só vai ficar mais lento, mas ele vai bater mais forte do que... o Mr. Mime, então é o mesmíssimo set que a gente fez pro Mr. Mime, tem para o Mr. Rhyme. E aí, a única diferença de set que esse aqui tem, que o outro não tem, é um set mais bulk com Slack Off. Então assim, por conta do Slack Off, ele pode se setar e se curar, o que é uma opção legal aí no Mr. Rhyme. Você pode... ah, ele perde também o Vital Spirit Set Tense, porque ele fica com o Tangle Fit, porque senão dava pra trocar até a habilidade aqui, deixar que ele não dorme pelo menos, mas nem isso ele também tem, ele perdeu e ganha o Tangle Fit, tá ligado? Que não deixa ele ficar confuso, ou se... não, se ele fica confuso... não, a evasão dele é dobrada enquanto ele estiver confuso, ok. Fazia tanto tempo que eu não vi essa habilidade que eu nem sabia mais o que fazer. Então, tipo, você tem que carregar o Screen Cleaner de qualquer maneira, porque a outra habilidade tanto faz. E aí Freeze Dry sai aqui que Calm Mind Slack Off ou Nest Plot Slack Off, velho. Então a única diferença de set que esse bicho tem que o outro não tem é o fato desse bicho aqui ter Slack Off, que é um dos golpes que ele aprende, assim, que o Mr. Rhyme não tem, velho. Então desses 4 aqui, é a única... essa aqui é a única diferença que ele tem do Mr. Mime pro Mr. Rhyme em questão de golpes, mano. De resto, praticamente é tudo igual, velho. Então esse set mais bulk... você vai aguentar melhor pelo lado do Special Defensivo, mesmo que considere um Mr. Mime com Eviolite por conta... a não ser que o de Eviolite também carregue HP, aí ele vai aguentar melhor. Mas caso não carregue, seja... caso for aquele set que eu mostrei pra vocês, com máximo Special Attack, máximo Speed, esse set que leva em, o HP em consideração, e ele consegue aguentar melhor os golpes Special, mas os golpes físicos ele continua tomando mais de qualquer maneira, porque aí não tem o Eviolite pra boostar a defesa física. Mas assim... é a diferença, mano, do Mr. Mime pro Mr. Rhyme, é o Slack Off, esse set Slack Off a mais. De resto, é tudo, absolutamente, tudo igual, velho. Então assim, a não ser que você queira de fato alguém da tipagem do Mr. Mime, que aí a tipagem é igual pro Mr. Rhyme, alguém com a mesma habilidade do Mr. Mime, porque aí a habilidade é igual no Mr. Rhyme, e lento pra você usar em Trick Room, por exemplo, apesar que não é tão lento assim, mas você pode deixar ele mais lento ainda com... tipo, ou Trick Room e o item lá que funciona pra Trick Room, velho, que eu esqueci o nome agora, deixa eu ver aqui, faz tanto tempo que eu não vejo aquele item. Room Service, velho, você pode colocar tipo um Room Service da vida, dar o Trick Room, fazer esse bicho ficar, tipo, o mais lento possível, fazer ele ficar assim, assim, mais, menos e zero. Porque aí você dá o Trick Room nesse set,
O Room Service Ativa, você fica um estágio a menos de speed, você vai ficar mais rápido ainda no Trick Room. E aí tem um Pokémon de gelo psíquico com o Screen Cleaner, com os mesmos golpes e mesma tipagem do Mr. Mime, tá? Então essa é a única diferença que eu vejo que pode ser útil no Mr. Mime, velho. Porque de resto é igual, e aí eu acho que vale mais a pena carregar o Mr. Mime caso vá jogar fora de Trick Room, caso não vá usar um set parecido com um set desse. Os golpes ignora, tá, gente? Só spread mesmo e o item e afins. Assim, é isso, cara. O Mr. Mime não tem muito pra onde correr. Ele faz o que o Mr. Mime faz, só que aí o Mr. Mime, eu acho que faz um pouco melhor. Mas caso você queira um bicho mais ofensivo, que pode funcionar em Trick Room, acho que o Mr. Mime é mais opção, tá? Então essa é a única diferença do Rime por Mime. São esses quatro golpes. Aqui o Fake Tears, the Cough After You e o Block. E aí, a Speed em consideração e o Special Attack é um pouco maior, tá? Mas fora isso, os dois são idênticos, os dois fazem a mesma coisa. E aí vai depender em qual situação você acha melhor, se é não ter Speed ou é ter Speed e Bulk, mano. Então vai aí de cada time, vai de cada treinador, vai de cada consideração. Firmeza, alguém mais tem algum set de Mr. Rhyme? Porque é a mesma coisa, mano. Do que o Mr. Rhyme, eu realmente não sei. Então, que deixa aqui nos comentários e vamos discutir sobre o Mr. Rhyme. E se vocês gostaram do como usar o Mr. Rhyme de hoje, já deixa aquele like embaixo, se inscreva no canal, me siga nas redes sociais, compartilhe com os amiguinhos e com as amiguinhas. E lembre-se para não perder nenhum conteúdo do vídeo no Tubarão.